circunstâncias pessoais simples para mim. Eu estou diante de 4 pessoas que eu tive o privilégio a vida toda de ver a atuação. Eu tenho 42 anos de carreira, mas eu queria dizer, Eliane, eu tive o privilégio de trabalhar com você 2 anos. É, isso que você diz aí, você faz na prática. Você é uma pessoa que sabe receber pessoas que às vezes não sabem nem onde é a porta do Ministério Público, e quando te localiza e quando fala com você, sai daqui com uma ideia de como essa instituição é importante para ela. Verdade. A Glaucia, vou dizer o quê? Eu um dia estava na Justiça Federal, no lançamento de um livro, e eu sabia quem era a Glaucia, porque eu conheço o atuar dela. Talvez seja uma das pessoas mais corajosas e mais que estoura portões daqueles que não querem abrir. Você é daquelas que invade com a lei na mão, com o seu processo na mão, com a sua capacidade de enfrentar adversidades. Vinícius, eu tive o privilégio de conhecê-lo trabalhando na administração do Vicente, a administração que eu não fui mais do que ninguém, mas eu enfrentava dificuldades as mais variadas, porque nem dinheiro tinha, talvez vocês não saibam. Ficamos 6 anos sem o Duo, 6 meses sem o Duo Décio. E eu encontrei a compreensão de muita gente. Eu consegui presidir o conselho, presidir o órgão especial, sem ter experiência suficiente ainda. Eu era relativamente jovem, já faz quase 20 anos. E eu vi você, o que você é. Você é uma pessoa que o tempo todo teve comigo uma relação como se eu fosse um tio mais velho seu, e você me tratava como um irmão mais velho. Na verdade, era isso. E você foi uma das primeiras pessoas da geração jovem, você tinha poucos anos, 24, 25. Você me tratava como se eu fosse uma pessoa com uma importância que eu sabia que não tinha. Mas isso, do coração, é muito grande. E desde aquele momento, eu vi em você o que vi nas outras duas. Pessoas que não estão aqui por acaso. Chegaram porque construíram, embora jovens, a história. E o tempo vai levar. Estão na memória do Ministério Público, não é à toa. Salvador, pai, meu filho, tira a mão do relógio. É um anel. O Salvador eu conheci quando ele chegou ao Ministério Público. De uma forma meio equivocada. Né? Não posso dizer não. Eu pode. Posso. Não, foi uma coisa engraçadíssima. A minha mulher era defensora pública na época. E era corregedora. Era uma pessoa muito rígida. Não era uma pessoa injusta, mas era uma pessoa muito, muito rígida. E ele foi tirar a certidão dele para tomar posse. Vocês vão pegar a certidão. E vindo para o Ministério, ele pegou a certidão. Aí a doutora Silvia disse: olha, doutor, não posso entregar agora porque tem um erro. Ele pegou, olhou, disse: não, doutor, não tem erro, não vou levar. É porque ele estava classificado do sexo feminino. Estava defensora. A Salvador é isso, você. Mas eu posso só complementar, porque ficou meio dúbia a situação. É que a época, a corregedora geral da defensora pública, não queria me dar certidão, eu precisava dela naquele dia para poder contar o tempo de serviço à defensoria. E ela falou que só me daria tempos depois. E eu disse não. Pouco importa a defensora, a defensor, o que tiver, eu quero a certidão. E peguei da mão dela. Quando eu cheguei aqui, você era subprocurador e marido da corregedora. Aí eu falei, não aconteceu nada, você foi empossado. Mas foi empossado a defensora ou o defensor? O defensor. O promotor. Acho que o promotor. A correção no áudio. Mas, Salvador, você sempre, eu vejo você e o Vinícius, embora não seja uma dupla diretamente, mas vocês são pessoas que vivem o dia a dia, vivem com responsabilidade. Eu não conheço, agora vou fazer uma coisa com você, publicamente aqui. Não conheço cara mais assíduo no órgão de execução do que esse camarada. Sabe por quê? Além de tudo, eu fiscalizo a presença dele no restaurante da Perla. Ele realmente é o freguês mais assíduo, o cliente mais assíduo, é o colega que mais ali está. E até hoje eu não ganhei E conheço também a profundidade e a importância do seu trabalho.